Thank you.
Fonati, toda a equipe. E a gente vai para a última música. Valeu para vocês. Bora lá. Rosana Bergamasco no violão. A Mariana na percussão. Rosete na flauta. Thank you.
Madrugadeira, trabalhadeira, seus 12 filhos, seus 20 netos. Vive dentro de mim a mulher da vida, minha irmãzinha, tão desprezada, tão murmurada, fingindo-se alegre o seu triste fado. Todas as vidas na minha vida. Na minha vida, a vida mera das obscuras. Cora Coralina. Aplausos.
Dessa grande mãe, aos ciclos do seu próprio corpo e dos corpos das mulheres da sua aldeia. E naquela noite, ela saiu apenas com uma tocha acesa, iluminando o caminho, e com um canto ritmado que parecia sair do seu ventre, ia convocando todas as mulheres. E as mulheres respondendo aquela invocação ancestral e feminina, seguiam pela mata, dançando e cantando. Eram mulheres banhadas pela lua, guiadas pelas estrelas, que pisavam firme na terra e pareciam dançar com o vento. Mulheres feiticeiras, que escolhiam ervas pelo caminho para preparar os seus ungüentos mágicos. Moças faceiras que escolhiam flores para se enfeitar. Mulheres curandeiras, rezadeiras, cantadeiras, xamãs, filhas da terra, filhas da lua. E juntas chegavam ao centro da mata. E ali eram penetradas pelo silêncio do coração. Entravam na tenda da lua, a tenda do sagrado feminino, onde todas as mulheres juntas, mães, filhas, avós, netas, trançavam os seus cabelos, prestavam atenção nos seus sonhos e aprendiam a arte de cuidar e de curar umas às outras. Era ali, na tenda da lua, que a magia feminina acontecia. Dizem que essa velha sábia, até hoje, continua acendendo a sua tocha e invocando as mulheres que não têm medo de responder ao seu chamado, entrar na mata escura, penetrar no silêncio do coração e na magia da união. De antigas vozes indígenas, africanas, ibéricas, vozes raízes, vozes escravizadas, fugidas, rebeladas, indomadas, por mais abusadas que tenham sido. São vozes mestiças, caboclas, cafuzas, mamelucas, mulatas, vozes sertanejas, urbanas e suburbanas, que ressoam na identidade de cada mulher deste Brasil. São vozes geradas no ventre da grande mãe. Vozes de guerreiras que nunca deixam de sonhar e de celebrar a vida. Vozes que o tempo não há de calar.
há de festejar. Oh.
soca, tua vaca, fé e guaraná. Santinha era meninota ainda, quando o dia tava lá na janela e veio passando um homem fazendo uma música tão esquisita que foi entrando na cabeça de Santinha e ela começou a endoidecer com aquele canto e de repente ela saiu correndo pela mata e olha, precisou de 3 homens feitos pra agarrar a Santinha e trazer de volta pra casa. O pai constatou que a filha tinha endoidado mesmo, mandou amarrar a moça ali num pau que ficava fincado no meio da casa. E ali ficava a Santinha, alimentada, amarrada num toco de pau. Eis que um dia passou por ali um homem, um viajante que foi pedir um copo d'água, e quando viu a moça ali, naquela situação, pediu para se aproximar e perguntou o que estava acontecendo com a moça. O pai disse que a pobrezinha, coitada, tinha endoidado e que mantinha ela assim para ela não atacar ninguém. Ou pior, passar aquela doideira para outra pessoa, já pensou? O homem pediu licença, examinou a menina, depois chamou o pai e disse que o que ela tinha não era doideira, não. Era espiritual. E que ela deveria ser levada imediatamente até Salvador para a mãe menininha do Cantuá. E lá ela foi recebida pela própria mãe menininha. Foi cuidada, alimentada, amparada espiritualmente. E depois de todos os ritos necessários, um dia a mãe menininha chamou Santinha e disse: agora tá pronta para cumprir o teu destino. Diz o que que você quer. Quer aprender a tocar tambor, ler as cartas, rezar? Santinha pensou e disse que não gostava daquela zoeira dos tambores, não. Aquilo não era para ela, não. Jogar carta ela até que gostava, mas o que ela queria mesmo era rezar. E assim foi. Santinha aprendeu tudo quanto é tipo de reza e aprendeu a conhecer as ervas. E tudo ela curava, viu? Dor de barriga, dor de cabeça, quebrando, bucho virado. Santinha tinha uma reza e uma erva. Até que um dia foram pedir a Santinha que rezasse para uma pessoa que estava distante. Ela pensou por um tempo, depois olhou para o céu e viu uma estrela. Aí disse: está feito, eu vou rezar para essa pessoa por meio daquela estrela no céu. E essa é a história de Santinha, rezadeira lá de Guarulhos, aquela que reza por uma pessoa, por uma estrela no céu. Eu estou aqui, você mandou chamar, agora vai ouvir eu cantando pra curar. Eu sou juremeira, sou negro Jurema, sou forte curandeira, de Aruanda eu vim cá. Eu estou aqui, você não.
homenagem, citação de um grande poeta, Solano Trindade. Sou negro. Os meus avós foram queimados pelo sol da África. E a minha alma recebeu o batismo dos tambores, atabaques, gongues e agogôs. Contam que os meus avós vieram de Luanda como mercadoria barata. Plantaram cana para senhor de engenho e fundaram o primeiro maracatu. Meu avô lutou como um danado nas terras de Zumbi. Era valente como o quê? Com ele, na faca ou na capoeira, escreveu no leão palco meu. E vovó também não era de brincadeira, não. E na guerra dos males, ela se destacou. E na minha alma ficou o samba, o batuque, o bamboleio e o desejo de liberdade. Nasci na terra de Zumbi, vi liberdade brilhar. É viva a batalha de Congo, o grito do negro pra se libertar. Nasci na terra de Zumbi, vi liberdade brilhar. É viva a batalha de Congo, o grito do negro pra se libertar. A raça virou etnia.
esse repertório que a gente vem fazendo hoje, ontem e hoje, é um repertório que pra gente também é bastante novo. A gente está em processo de gravação do nosso próximo disco. Para quem não conhecia o grupo Rosas Bugras, a gente está no terceiro trabalho agora, no terceiro disco sendo preparado. E muito desse repertório faz parte desse novo trabalho, né? E para a gente é uma alegria muito grande começar a colocar essa música para as pessoas também conhecerem esse novo caminho que a gente vem desenvolvendo com canções autorais de outras compositoras do grupo, né? A gente já cantava canções da Cássia, Maria, e a gente está muito feliz hoje de compartilhar com vocês esse repertório. Essa música que a gente acabou de fazer é do Eliezer, que também... Eliezer Teixeira. Que está aí hoje. Cadê Eliezer? Cadê, gente? Então a gente tem muita sorte de ter pessoas, parceiros, compositores que acreditam no trabalho que nós vemos. A gente vem fazendo e apresentando essas canções para a gente cantar. E queremos então agradecer, agora que a gente está indo para os finalmente, a equipe toda aqui da Funarte, todo o público que veio com frio, com garoa, com tudo. Muito grato. Ao nosso querido iluminador Décio Filho. Querido técnico de som, Itamar Pereira. A Lourdes Casquete, nossa amada produtora. E agradecer ao universo por esse encontro. A gente não se apresentou. Não, a gente se apresenta agora, mas antes eu apresento. Como a Uni falou, nós estamos em processo do nosso terceiro CD, mas os outros dois temos aqui hoje uma caixa deles, especialmente para vocês terem a oportunidade de levar as Vozes Bugras para casa. Olha só, o CD Vozes Bugras, que foi o primeiro CD, e o CD Folia. Dois trabalhos lindos, maravilhosos, incríveis. Incríveis, que vocês estão convidados a conhecer um pouquinho melhor. E agora, com muita honra, amor, alegria, eu apresento essa mulherada incrível que está aqui no palco, Uli Costa. Anabel Andrés. Maria. Anunciação Rosa. Tiane Tessarotto. E Célia Gomes. E agora vamos juntar com essa mulherada maravilhosa do trio que chora. Marcosete. Thank you.
Eu quero aproveitar também e agradecer a sempre ilustre e incrível presença do nosso fotógrafo, Daniel Kay, que é um fotógrafo incrível e que nós temos a honra e o presente de ter na maioria dos nossos shows fazendo registros incríveis. Obrigada, Daniel. O trabalho dele é incrível, incrível. Conheça. Vem, Anitta. Vem, você que é perfeccionista. Só vem aí, mulher. Vem, porta. Vem, Manu. Vem, sobe. Não tem.